Aquário, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início aí à sua leiturinha, né, Aquário, para essa semana. Adequa para a sua realidade vivida. Lembrando que as leituras podem estar invertidas. Se porventura nada ressoar, entrega para o universo, tá? Vamos lá. Aquário, 3 lâminas, por favor. Lenormand, baralho cigano, por favor. Aquário. O caixão. Que mais? Aquário. A caixa de Pandora. Que mais? Por favor. A cruz. Fundo de deck, o cavaleiro. Maravilha de leitura. Vamos lá. Sabe, Aquário, nesse início de leitura de vocês, tá? Eu logo peguei uma coisa aqui muito forte nessa pessoa para quem eu tô lendo. Eu não sei quem é você, Aquário, né? Mas aqui, claramente, é uma energia de perseverança e coragem. Eu não sei, tá? Quem é essa pessoa, mas, honestamente falando, é alguém aqui com muita coragem. E alguém que não vai titubear para agir a seu próprio favor, o que eu considero, inclusive, muito bom. Visto que vocês são ar, elemento ar, ou seja, objetividade, raciocínio lógico hiperativo aqui, sabe? Aqui tem uma linha muito reta na sequência de acontecimentos que irá acontecer na vidinha de vocês, tá? Eu logo aviso, tá? Porque aqui houve alguma questão muito marcante na vida de vocês. Pode ser que vocês ocasionaram essa situação ou sofreram as consequências pelos atos de terceiros. Adequa. Lembrando que as leituras podem estar espelhadas, lembra? Mas aqui, seja por você mesmo, ou seja pelos demais, a questão é que, seja lá o que foi na sua vida, ou o que está sendo na sua vida, sabe, Aquário? Aqui você sofre, tá? Porque se foi algo que você mesmo plantou na sua vida e, tipo assim, pô, Luísa, pisei na bola, sabe? Eu pensei que aquilo ia dar certo e só deu ruim. Pode ter sido, tá? Um projeto mal elaborado, alguma coisa que não deu certo, uma dívida. Adequa, tá? Mas aqui, seja lá o que você viveu na sua vida, houve aí um certo momento de muito desespero e muito sofrimento, eu diria, sabe? Aonde tudo aconteceu de forma super repentina, você não esperava, era algo que estava muito quieto até então, uma situação, e de repente foi como uma panela de pressão, estourou, pum! E aí, eu vejo que, seja lá o que foi que estourou aí na vida de vocês, trouxe um certo momento de tensão na vida de Aquário, sabe? Por alguns anos, hein? Eu diria alguns anos. E aí, é aquela questão de enfrentamento. Eu preciso terminar esse mal. Eu preciso finalizar uma questão karmática, finalizar uma questão que há muito tempo me incomoda. Eu preciso finalizar o que não está bom para mim, Luísa. E eu apoio. Porque seja lá o que for que você está vivendo, aqui tá no fim. Tá no fim, tá? No fim mesmo.
visto que a cruz é a última carta do Lenormand, baralho cigano, tá? E a gente aqui, inclusive, pode estar falando de finalizações de ciclo, finalizações de karma, tá? Sabe aquela coisa assim, você precisava passar por aquilo, pode ser internamente ou com terceiros, para que você aprendesse uma lição que agora você tira nota 10. Sabe esse tipo de coisa na vida? E aqui, seja lá o que for, tá? Que vocês vão finalizar, será algo que vocês darão início, tá? Eu dou início nessa batalha e eu mesmo termino. Aqui é aquário sendo aquário mesmo, super objetivo ao que quer. Muito boa essa leitura inicial. Eu já considero uma leitura de sucesso, visto que terá finalização. Gratidão, universo, gratidão, mentores. Vamos lá, vamos ver o que mais para o signo de Aquário. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Aquário, se você puder deixar o like, agradeço gentilmente, tá? Leituras particulares sempre abertas. E sim, eu sou irmã da Vanessa, do Taverna Tarô, por isso a gente tem a voz igual. Pronto, respondido todas as questões. Vamos lá. Signo de Aquário. Por favor, fale sobre essa leitura aqui. Aquário. A cegonha. O que mais, por favor? Aquário. O chicote. O que mais, por favor? Aquário. Os caminhos. A torre. O que mais, por favor? Aquário. Aquário. O anel. Última carta, Aquário, por favor. O coração. Vamos lá. Fundo de deck, a raposa. Sabe, Aquário, muitas coisas me chamaram a atenção nessa sua leitura, tá? Referente à primeira, obviamente. E aqui, sabe, o que me deu total tom foram várias cartas aqui, mas em principal aqui foi esse caixão, esse chicote e essa cegonha aqui, tá? Com essa raposa. E teve alguém na vida de Aquário aqui que fez vocês sofrerem extremamente. Eu não sei quem é essa pessoa. Inclusive, se eu não me engano, há 3 semanas atrás saiu uma energia bem parecida com essa aqui. Pode ser, inclusive, continuação. Assiste lá, tá? Depois. Mas sabe, Aquário, eu vejo que vocês passaram na mão de pessoas, tá? Que realmente fizeram de vocês gato e sapato, literalmente aqui. Sabe? Pode ter sido um cônjuge, um affair, um crush, né? Um namorico aí qualquer, eu não sei. Um familiar, alguém no trabalho. Adequa, tá, Aquário? Mas aqui foi alguém que fez vocês sofrerem absurdamente, tá? Mostrando total, era um tipo de aliança tóxica, tá? Uma conexão muito tóxica, principalmente a nível emocional aqui, que fez vocês passarem por situações muito, muito difíceis, a nível emocional, muito, muito difícil. E essa pessoa, em algum momento da vida, pode ser você ou eu espero que não seja você, né? Essa pessoa malvadinha aqui. Mas vai saber, né? Mas aqui, sabe, Aquário, alguém volta repentinamente para você,
sabe? E as coisas parece que não mudam muito, não. Se essa pessoa voltou, você logo vai perceber que fulano não mudou, foi nada. E aí a gente cai naquela situação, né? Poxa vida, eu confiei e fulano não mudou, é nada. Porque aqui, tá? Nitidamente é uma conexão muito tóxica, tá? Muito, mas muito, muito tóxica, de enganação, de manipulação emocional. Ó, manipulação emocional aqui, tá? Alguém enganando seus sentimentos, alguém aí fazendo pouco deles também, tá? Inclusive maltratando o seu coraçãozinho aqui, viu, Aquário? Não tá bom, não. Porque por isso veio aí, ó, eu preciso me afastar disso. A torre, ela traz aquela ideia de eu escolho me afastar, acabou. E por mais que essa pessoa volte, não quero mais. Não quero, ó, me fechei, acabou. Finalizei, tá? E aqui é para finalizar mesmo. Eu vejo que muitos aquarianos vão realmente se afastar dessa pessoa. Se afastar drasticamente. Se afastar emocionalmente, se afastar, pode ser um ente da família, alguém do trabalho, uma pessoa muito astuta, muito, muito astuta aqui. Não confie, tá? Não confie, Aquário. Vamos ativar uma energia positiva para Aquário. Eu abro um portal de felicidades. Eu abro um portal de felicidades. Eu abro um portal de felicidades. Assim seja, assim é. Espero ter ajudado vocês, Aquário, nessa jornada de vida, tá bom? E nos vemos nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!